Tava pulando ali, né? Olha ali. Que dia é hoje? Olha ali. Que dia é hoje? Aí, rapaz. Aí? É. Que dia é hoje, nego? Caralho, meu. Aí, rapaz. Aí? Uma tarrafada só, hein? Só as graúdas ainda. E aí? Olha o chinelinho do Marco Velho, ficou pequeno. Que dia hoje? Hoje? É. Tem quantas aí? Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito.